Olá, meninas e meninos do canal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Sachelândia Laços. Para quem não me conhece, eu sou a Brenda Muniz e hoje eu vim compartilhar com você um pouquinho da safra etiquetas, tá? Há um tempo atrás eu já havia recebido deles algumas etiquetas, deixa eu mostrar aqui para vocês. Essas aqui são as que eles mandaram para mim primeiro, tá? São etiquetas de assinatura para colocar nos laços, tá? Ah, Brenda, mas etiqueta muita gente faz. Sim, porém, olha só, a da safra etiqueta, deixa eu pegar aqui para vocês verem melhor assim. Pronto, ó. Tem nas cores prata, dourado e rosa. Tem nesses formatos, ó, redondinho. Essa aqui de coração. Essa aqui é com a logo recortada. Olha que legal essa aqui, tá? E a safra etiqueta tem muitos diferenciais que me agradam. Um deles, que eu acho que é o mais importante, é o fato delas serem flexíveis, olha só. Parece metal, né, gente? Opa, até caiu aqui. Mas ela não é uma etiqueta em metal. Ela é uma etiqueta flexível. Olha aqui, que legal. Ela parece um silicone, um plástico. É um material bem diferenciado, ó. Tá? Olha que legal, gente. E qual é a vantagem desse material ser flexível assim? Para que que serve? Para se adaptar a qualquer tipo de produto, tá? Então, independente do tipo, do ramo de artesanato que você seja, se você é do laço, se você é da roupa, se você é do crochê, se você é da costura criativa, a peça, ela molda, tá? A etiqueta de assinatura, ela vai se moldar ao seu produto. Então, por exemplo, num sapatinho de bebê, não vai machucar o sapatinho, não fica reto aquele pingentinho duro, tá? Ela se molda ao sapatinho, ao formato do sapatinho, e ela é super flexível, não incomodando o bebê. Porque às vezes tem umas etiquetas mais duras que podem incomodar a criança, tá? E não é o caso das etiquetas da safra etiquetas. Outra coisa muito bacana é que eles desenvolvem de acordo com a sua logo. Então, assim, essa minha aqui, ó, SL. De Sachelândia Laços, né? Mas dessa vez, por que que a minha mascotinha tá aqui, ó? Vou mostrar pra vocês. As etiquetas que eles me mandaram agora, eles desenvolveram de acordo com a minha logomarca. Deixa eu ver, botar aqui pra vocês verem, ó. De acordo com a minha mascotinha. Olha como brilha, gente. Tá? Então, eles colocaram a tiara, ó, e o óculos igual a da minha logomarca, igual a da minha mascotinha, tá? Então, eles desenvolveram dessa forma, mandaram para mim, para aprovação. Eu fiquei apaixonada por essa etiqueta aqui de assinatura. E o bacana é que quando o cliente olha a peça, se você expõe em alguma loja colaborativa, na feira, ele sabe que aquele produto é seu através da etiqueta de assinatura. Se torna uma marca registrada, tá, gente? Então, o cliente, ao olhar, ele já sabe que é seu. Isso é bem legal. Outra vantagem é que por ela não ser metal, ser uma etiqueta de metal flex, né? Ela não escurece, tá? Não rasga, não quebra, não arranha e não enferruja. Então, ela é a prova d'água também. Então, ela pode ser usada também pro pessoal que faz roupas, biquíni, lingerie, tá? Porque ela pode ser lavável, a etiqueta é lavável. Deixa eu ler aqui a caixinha que eles mandaram pra mim, que eu achei bem legal, olha. Olá, Brenda. Elaboramos com todo carinho nossas lindas etiquetas para deixar suas peças ainda mais especiais. Esperamos que goste e use muito, equipe Safra Etiquetas. E eles não fazem só assim não, tá, gente? Eles fazem aquelas plaquinhas retangulares para quem trabalha com roupa, tá? Pode ser colocado em lingerie, na costura criativa, como eu falei. Eles trabalham com etiqueta em couro sintético também, tá? Para vocês que trabalham aí com roupas, né? Trabalho com etiquetas tecidas para tênis, roupas também, qualquer tipo de produto. Gente, é muito legal, muito bacana mesmo o trabalho que eles fazem. O site deles está aí na tela para vocês, www.safraetiquetas.com.br. O WhatsApp de contato para vendas também está aí na tela para vocês. E também o Instagram deles, tá? Que é o @safraetiquetas, para vocês entrarem em contato caso vocês tenham interesse. Achei bem legal. Se vocês não têm uma logomarca, né, só tem o nome e tal, eles desenvolvem da mesma forma, tá? Eles desenvolvem, mandam para aprovação, é um trabalho super profissional e lindo, gente.
quem que não quer ter no seu laço? É porque eu tô sem nenhum laço aqui, porque tá tudo no ateliê. Mas imagina o seu laço prontinho já, com a etiqueta ali de assinatura penduradinha, né? Ela pode ser costurada, tem aqui o furinho, ó. Então você pode costurar, de repente, com linha invisível, com linha, com o que você quiser. Ou vocês podem colar, simplesmente colar. Ela adere muito bem com a TecBond. E geralmente, o que que eu faço? Eu trabalho mais com ela colada, tá? Então, geralmente, eu produzo, colo a etiqueta e aqui, para tapar o furinho, eu colo uma pedrinha de strass. Entendeu? Aquelas pedrinhas de strass de adesivo, de cartela adesiva mesmo. Eu coloco e fica um luxo, valorizando ainda mais a peça de vocês. Gente, tudo isso agrega valor à peça. Eu estou sempre falando sobre agregar valor ao trabalho de vocês, né? E a gente agrega valor dessa forma, nos detalhes, tá? Então, é um investimento que vai valorizar a sua marca, valorizar o seu trabalho, valorizar o seu produto, tá bom? Passando também credibilidade aí para o cliente de vocês. Espero que vocês tenham gostado das minhas etiquetas. Eu estou apaixonada. Tenho certeza que as minhas clientes também vão amar e vão identificar de cara quando elas verem aqui o desenho da tiarinha e do óculos, que os lacinhos são meus. Então, se vocês por acaso entrarem em contato e adquirirem a etiqueta da Safra Etiquetas, não deixe de mencionar que viram aqui no meu canal, tá bom? E também me marca lá nos stories, que eu vou adorar repostar e ver como ficou linda a criação das etiquetas de vocês. Um beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!